aqui ligeirinho. Já tá filmando aqui, tá? Ligeirinho aqui, viu? Hoje é 19. Tirar aqui do bico dele, né? É correndo transou, viu? Deixa eu tirar aqui. Aqui vai para meus amigos tudinho, viu? Vai para Lucas, Zé Ivan. Vai para Carlinho de Areal, Zé Roberto. Até que ele foi uma presa aqui, viu? Vai para... Todo mundo aí, ó. E soltando o galo aqui, ó. Esse é o galo ligeirinho, viu? Vai pra Zé Roberto, Carlinho, vai pra amigos de campeada, né? Cássio, Dedé, Anderson, Natan, Erison. Isso aqui vai pra Rogério, Deca, Adriano, vai pra Naldinho. Vai pra toda a galera boa que gosta da pegada livre aí, né? Meu amigo Adonias, Creudimar, os caras que gostam da pegada aí, viu? Valeu. Hoje é, não sei se é 18 aí do 11.